Nas reportagens especiais desta semana, você acompanhou os episódios da nova série do Cartoon Network, Vinícius e Tom, divertidos por natureza. Eles levam o nome de dois grandes ícones da música brasileira, o poeta Vinícius de Moraes e o maestro Tom Jobim. Vamos assistir agora à apresentação dos mascotes dos Jogos Rio 2016. Rio de Janeiro. Os mascotes dos Jogos Olímpicos e Paralímpicos Rio 2016, Vinícius e Tom, ganharam uma série do Cartoon Network. Inspirada na fauna e na flora do Brasil, a dupla inicia suas aventuras. Dos mascotes das Olimpíadas continuam. Conheça agora um pouco mais sobre a nova série do Cartoon Network, Vinícius e Tom, divertidos por natureza. Yeah.
Vinícius e Tom recebe uma ótima companhia em suas aventuras, inspiradas na energia, beleza e alegria dos moradores da cidade maravilhosa, as irmãs cariocas. Sol, Bela e Vida são as novas personagens do desenho animado. Para encerrar, Sol, Bela e Vida convidam Vinícius e Tom para passear pelas instalações das competições olímpicas. Vamos acompanhar mais uma aventura desses mascotes. Wow.